Gente, que a Ana vim aqui com uma qualidade péssima, porque eu tô sem bateria na câmera e acabou de chegar os negócios que eu precisava fazer agora. Tanto que eu tô sem maquiagem, tô assim, só o pó do tá rabiola. Questão é, hoje eu vim fazer um unboxing do Prime Day, que rendeu. Eu não achei que ia render, eu não achei que ia comprar nada no Prime Day, mas, né? Então talvez eu apareça de roupas diferentes, porque eu acabei fazendo pedidos diferentes. Então, fica o aviso. Então, bora abrir essas preciosidades. Vocês vão ver comigo. Esse primeiro aqui, ele é culpa da Clara, porque eu não... ela que incitou toda a minha compra. Primeiro é a Melodia Feroz da Vi Schwab. Ela me indicou, a Clara é a culpada, por quê? Porque ela me indicou, primeiro de tudo, ela me indicou um tom mais escuro de magia, da mesma autora. Eu falei, pronto, lascou. E aí eu li os dois primeiros, são três, e aí eu fiquei chocada, assim, eu fiquei em crise. E aí, no dia da Book Friday, já passou. No dia do Prime Day, a Clara chegou lá no grupo de quem tá lendo Rei Perverso, que já acabou, mas a gente manteve o grupo. E ela falou: ah, gente, esse livro aqui é na promoção, e não sei o quê. E eu falei: pronto, vou ter que comprar, porque é Vi Schwab, não tem erro. E eu também quero ler todos os outros livros dela. Eu só li Guardiã de Histórias e é um tom mais escuro de magia, então eu tô bem ansiosa porque a escrita dessa mulher. O segundo veio muito aí, tava caro, continuava caro, acho que teve um desconto de só R$ 5, foi um desastre. Mas uma hora eu ia ter que comprar. Então, assim, antes com R$ 5 de desconto, porque é muito difícil os livros de Trono de Vidro entrar em desconto, né? Então, eu já quis matar o coelho de uma vez só. E, gente, Rainha das Sombras, volume 4, Trono de Vidro. A gente vai estar lendo com os tronados. Daqui um tempo, não é agora. A gente ainda vai ler Herdeira do Fogo, que é o terceiro, e Lâmina da Assassina. Então. Sei que a partir do terceiro livro a coisa começa a funcionar de um jeito muito louco. E assim, eu tô bem ansiosa. E por último, mas não menos importante, finalmente esse dia chegou pra mim. Porque eu tava muito ansiosa pra esse momento. Porque eu tinha desistido da trilogia, vou ser bem honesta. Só que aí, o Paulo me fez reler o primeiro livro. Eu falei, putz, esqueci que essa história é maravilhosa. Uma Tocha na Escuridão da Saba Tahir, que é a continuação de Uma Chama Entre as Cinzas, que tem um vídeo super antigo desse livro aqui no canal. E tipo assim, eu também não ia comprar. Mas como eu disse, uma hora ia acontecer. Eu não solicitei, eu fui burra, eu não solicitei as jackets com as capas novas, mas eu sei que eles estão, a Vero está enviando por e-mail para as pessoas, então eu vou mandar para uma gráfica imprimir e aí vai ficar tudo igual. Mas, gente, que textura boa dessa capa, diferente. Ou não, acho que eu tô ficando louca. E aí, gente, chegamos no dia seguinte em que chegou mais coisa pra mim. Ai, meu Deus. Dois pacotinhos. Eu sei, obviamente, o que são. Só que, tipo assim, eu resolvi gravar isso aqui porque um deles, eu não achei que isso ia acontecer e aconteceu. Então eu precisava dele na minha vida. E aí aconteceu que o quê? Ele estava pelo mesmo preço da edição paperback dele. Então, eu surtei em tantos níveis. E aí eu falei, poxa, vou ter que comprar. Então, esse aqui vai ser meu presente de mim mesma, adiantado de aniversário. Eu só faço aniversário em dezembro, mas a gente não precisa saber. Ninguém precisa saber disso, ninguém precisa ficar bravo comigo por isso, porque eu que tô me dando presente, tô me agraciando. Mas antes disso, o primeiro deles. Ai, é pequenininho, nossa, eu jurava que era grande. Enfim. Uma casa no fundo de um lago, que eu fiquei muito interessada depois que a Ju também mencionou que tinha lido e tinha gostado, que o final é bem aberto. Eu não sou a maior fã de finais abertos, mas. Ai, que textura boa de capa. Enfim, mas eu tenho muito interesse em ler, porque é uma premissa muito boa e é meio de. Eu não lembro agora se ele é romance, se ele é suspense ou se é os dois, enfim. Eu amei a textura dessa capa. Ela é bem sequinha, parece lixa. Não sei, muito boa. E por último,
E por último, temos essa. Ai, meu Deus do céu, eu não tô pronta pra ler esse livro, cara. Ai, meu Deus do céu, eu não tô pronta. Eu não tô. Pera. Eu preciso de um momento. Eu tô arrepiada, eu tô toda arrepiada. Eu tô toda arrepiada. Ai, eu tô tremendo, gente. Vocês têm noção do quanto que eu esperei por esse dia? Primeiro que eu nunca achei que eu fosse ter as edições dessa trilogia em versão inglesa e capa dura e tudo mais. Então, ai, meu Deus, pra mim já é milagre o suficiente, sabe? Então, o que que eu vou ter que fazer? Vou ter que comprar os outros dois também. Uma coisa antes de eu partir para algum surto, já tendo partido para algum surto, eu preciso ver uma coisa. Eu preciso ver se ele tem umas informações que eu gostaria que tivesse. Mas eu acho que ele não tem. Eu tinha esperado que esse livro ia vir com umas cartas de um personagem aqui, mas ele não veio e eu tô triste. Mas ainda assim, isso não vai me impedir de ler, não. Que eu vou ler de qualquer jeito, porque o final de Rei Perverso me destroçou. Ai, mas eu queria que viesse com as cartas. Eu não acredito que não veio. Calma, eu vou olhar de novo isso aqui. Eu queria as cartas. Eu não acredito. Nossa, que decepção. Assim, obviamente que não é tão decepção, porque, né, é um livro hardcover. Não tem como se decepcionar com esse tipo de coisa. Mas eu queria que tivesse as cartas. É isso. É isso. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Não agregou nada a ninguém. Mas é isso. Mil beijos de vocês. Fiquem com Deus. E até a próxima.